dar uma montada aqui, eu rastreio depois. Sarrapoizinho, né? Ixi, Mari. Era só carne. No volante mesmo. Ficou aqui. Tá. Olha lá. Ih, mano. É um perigo, né? Não chega com lá, não. Não chega agora aqui tão cedo com lá, não. Ah? É, se eu pudesse subir, eu subia era na hora. Diabo, nossa água tá podre, mano. Já tira a canoa. Tem que dar uma lavada nessa canoa, mano. A asa do caralho, como é grande aqui.